A primeira vez? Uhum. A transformação foi bem caótica, né? Um punch, um sentimento. Mas depois eu tive que ficar tranquilo, né? Não tem jeito. Mas é isso, adrenalina, ó, lá no alto. Tá ouvindo, Berê? Se acalma. Vai, respira comigo. Tá funcionando, por favor, ajuda minha amiga. Berê, você tem que querer. Tá? Querer muito. Muito. Mentaliza a sua forma humana. Peraí. Eu peguei um livro na biblioteca que é sobre transformação. Eu consegui! Berê, você voltou. Tá, agora conta. Como você conseguiu? Ah, foi meio descontrolado, né? Eu tava muito bravo. E... É, eu e o Lance ouvimos. Eu senti muitas coisas ao mesmo tempo. Quando, de repente, uf, virei besouro. No começo, eu fiquei meio desesperada. Mas aí eu entendi que eu tinha que controlar as minhas emoções. E eu consegui até voar pelo acampamento. Mas foi tão legal assim quanto tá parecendo? Melhor. Ai, eu só preciso me aprimorar nessa parte de voltar a ser humana, né? Inclusive, valeu pelas dicas.